sou eu aqui, trazendo a informação que o Flamengo Sub-20 está classificado para a grande final da Libertadores, da categoria Sub-20, ao virar um placar contra a equipe do Rosário Central por 2-1, é isso aí, 2 gols do Iago, é isso, o Rosário Central abriu o placar, Iago numa cobrança de pênalti, depois num cruzamento no segundo tempo, de cabeça no escanteio, Iago fez o segundo, e o Flamengo consegue essa grande classificação para a decisão da Copa Libertadores Sub-20. É isso aí, é uma final realmente aí, o Flamengo chegando numa final para conquistar um título inédito na categoria, vai enfrentar a equipe do Boca Juniors, que mais cedo derrotou e eliminou a equipe do Alcas do Equador pelo placar de 3-1. O Flamengo destacar também a partida que fez o Lohan, rapaz. Muita bola, realmente jogador muito maduro, fazendo um grande jogo, o meia, o camisa 10, Lohan. Sob o comando de Mário Jorge, a garotada rubro-negra chega à grande decisão da Libertadores Sub-20. Tá então, galera do Flamengo. E olha, trazer informação que é o seguinte, hein? A partida decisiva está marcada para este domingo, às 15 horas, horário de Brasília. É isso aí, rapaz. 15 horas, horário de Brasília. Flamengo e Boca Juniors. Flamengo buscando esse título inédito da Libertadores Sub-20. Lembrando que o Flamengo, né? Pelo Carioca, joga no sábado contra o Fluminense às 21 horas. Então, galera do Flamengo pode aí realmente invadir e acompanhar a garotada Sub-20 do Flamengo, que pega aí a equipe do Boca Juniors na grande final. Tá então, galera! É os garotos do Ninhos, crias, fazendo história, podendo aí realmente escrever seu nome na glória eterna da Libertadores Sub-20. Valeu, galera, um grande abraço a todos, uma boa noite e até a próxima!